Olá, amigos. Estou aqui com meu querido aluno, Fernando. Se apresenta, Fernando. Vamos lá. Prazer, eu sou o Fernando, sou gestor de recursos humanos da Forte. Já estou com o Mauro há quase 3 anos aí na atividade como treinamento multifuncional. Então, Fernando, entre indas e vindas, né, teve alguns problemas operacionais, né? Ele começou o treino, nós fizemos a avaliação, ele fez um período, fizemos a reavaliação, houve grandes mudanças, aí ele teve uma interrupção, ele voltou e nós refizemos a avaliação. O que você sentiu depois da avaliação, Fernando? Você estava dizendo... Olha, eu senti bastante dor depois, né? Eu pensei assim, se na avaliação eu já estou sentindo essa dor, imagina na própria atividade, né? Mas é comum pelo tempo parado, né? Mas eu senti que, em termos de consciência corporal, muito do que eu aprendi nas outras aulas me ajudaram a fazer a avaliação. Então, em termos de trabalho de equilíbrio, estático, eu me senti bem. Entretanto, eu senti algumas situações, né? É claro. Alguns encurtamentos, algumas lesões, né? Que o sedentarismo ou até a prática do jiu-jitsu, né? Por não estar acompanhada com fortalecimento, me causou, né? Lógico que agora eu venho aqui para que você possa me ajudar e a restabelecer tudo isso. Então, Fernando, você como psicólogo, você para recomendar um tratamento, uma orientação, você faz um diagnóstico do paciente. Perfeito, a gente trabalha na anamnese. Na anamnese, você está percebendo a anamnese. E na educação física, muitas vezes, nós não temos esse procedimento. Fernando, comenta com o nosso aluno qual a importância que você deu com relação à avaliação multifuncional. O que ela te mostrou e qual a importância? Faz muita diferença, porque quando você vai numa academia, algum esporte, dificilmente você tem uma avaliação física, mas no sentido de como você vai praticar esse exercício que você está se dispondo a fazer, né? Aqui é diferente, você entra numa avaliação e aí o Mauro já mapeia quais são as suas restrições, qual é o tamanho da sua flexibilidade, equilíbrio. Então, no dia a dia, nos treinos, eu que já estou com você há três anos, mesmo com idas e vindas, o Mauro passa de forma singular pela equipe, falando, olha, esse exercício, por favor, concentre mais, faça mais repetições, dê mais atenção para isso, porque vai te ajudar neste problema específico, né? Ou nesse você pode avançar um pouco mais, para que você possa cada vez mais performar, seja equilíbrio, a famosa consciência corporal, com ritmo e tudo mais. Então, é muito importante para que a gente possa estabelecer um contato mente-corpo, né? Para que a gente possa performar de forma melhor. Não só no treinamento mesmo aqui, mas em outras práticas, porque depois, quando você vai praticar um outro esporte, eu no meu caso, jiu-jitsu, eu me pego fazendo movimentos que eu faço aqui com muito mais consciência dentro do esporte. Então, eu tenho um ganho para fora também. Eu me lembro, só para finalizar, né, Fernando? Lembro que você me disse, professor, agora eu não estou mais caindo tanto como eu caí no jiu-jitsu, e agora quando eu pego o cara é difícil ele sair. Conta para a turma essa experiência. Não é que você aumentou a força, né? Não, não, aumentei a estabilidade. Lógico, eu sou um cara pesado, grande, e tenho a minha estabilidade boa com o meu peso, né? Mas aqui, principalmente nos exercícios de gato cruzado, seja o estático ou o dinâmico, eu vi que eu comecei a ter uma aderência ao solo muito maior quando eu estava com o componente embaixo. Então, e lógico, eu me peguei fazendo alguns exercícios com as bolas aqui, com o meu coleguinha de treino. Então eu ganhei muito nisso, e aí os meus 100 e poucos quilos viraram quase 200. Que bom. Fernando, obrigado. Então, pessoal, essa é a pegada da avaliação multifuncional. Transformar, modificar, prescrever treinamento baseado em necessidades. E, obviamente, prevenindo os possíveis problemas, né, de lesões decorrentes do treinamento. Fernando, a sua volta é muito bem-vinda. E com a permissão dele, obviamente, né, eu vou colocar o antes, a primeira avaliação do Fernando, e depois vocês vão se surpreender com os resultados. E eu tenho a surpresa para nós que eu não analisei ainda a terceira avaliação, mas eu estou muito motivado. Fernando, obrigado. Eu que agradeço, obrigado por fazer parte desse projeto e poder olhar para a minha saúde de forma sistêmica, que essa acho que é a grande raiz aí, é o grande mote do seu trabalho. Então esse é o grande diferencial do seu trabalho. Então obrigado pela confiança. Obrigado, Fernando. Olá, eu sou o professor Mauro Gzellini e vocês vão ver a avaliação do Fernando e na sequência a reavaliação. Observe que no primeiro vídeo o Fernando apresenta alguns déficits de movimento no teste agachamento.
Observe o calcanhar e os joelhos. Veja que ele faz uma elevação do calcanhar, faz um valgo e um varo dinâmico, apresentando bastante instabilidade. E na sequência, vocês vão ver os efeitos do treinamento multifuncional na reavaliação, aonde o Fernando realiza de forma correta, mantendo os calcanhares no chão, mantendo uma boa estabilidade dos pés e mantendo o tronco na vertical. Este é o efeito do treinamento multifuncional, utilizando a avaliação multifuncional como recurso. Valendo, vai! Tudo que você conseguir, isso, uma, duas, isso, tudo que você conseguir, vai! Quatro, mais uma vez. Perfeito. Vira de frente para mim, de lado agora, frente para lá. Põe a posição, bastão. Preparou? Tudo que você conseguir, até embaixo, vai, já. Isso, até lá embaixo. Vai, duas, isto, vai. Três, vai. Quatro, mais uma vez. Cinco, perfeito. Tá bom? Não, agachamento. Vai, agacha. E volta. Mais uma vez. Mais uma. Perfeito. Vira de frente para lá. Vai de lado para mim. Prepara. Vai. Volta. Vem. Mais uma. Mais uma vez. Pode baixar o braço.